Deus, pelas preces de São José, a quem confiasse nas primícias da igreja, concedei que ela possa levar à plenitude os mistérios da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pode ser assim. Para sermos uma igreja missionária, é condição indispensável o conhecimento profundo e vivencial da Palavra de Deus. Que a nossa nova casa da comunidade seja um lugar privilegiado de escuta e acolhimento da Palavra, dom do Pai para o encontro com Jesus Cristo vivo. Caminho de autêntica conversão e de renovada comunhão e solidariedade. Descansou de toda a obra da criação. Palavra do Senhor.